poder dizer algumas palavras e fogem as palavras para ti. É um orgulho tremendo ser o vosso treinador. Jogo de 180 minutos, o mesmo jogo de 90. Vamos ter é coragem e estratégia. Coragem e estratégia. Pá, quero ver uma equipa corajosa, uma equipa com alma, uma equipa que acredita uns nos outros. Pá, eu não acredito em vocês como um ferro que a gente pode ganhar. Já disse desde o início que cheguei aqui, a gente pode ganhar qualquer equipa. E vamos jogar contra todos sempre, enquanto eu estiver aqui, vamos jogar contra toda a gente sempre para ganhar. Tá? Não se esqueçam daquilo de melhorar as vossas vidas também. Tá? Se alguém tinha dúvidas aqui, eu acredito em todos. Está aqui gente aqui neste grupo que eu estou com o coração partido, fodido, rasgado, que eu não os meto a jogar. E eles não sabem disso. Cuidado, estamos lá dentro hoje, eu estou com o facto de avisar disso. Estamos lá dentro hoje, amanhã podemos não estar, galera. Todos nós somos importantes, todos. Robin hoje entrou muito bem, dentro entrou muito bem, não ficou na azeite, ficar de fora. Isso é que é um time. Isso é que é um clube. Homens. Homens de filhotes. Homens, e chegaram aqui, olhos nos olhos com eles, pá, e por isto, por um detalhe, não ganhámos aqui o jogo, porque tivemos a oportunidade para fazer 2-1 primeiro, certo? Mas pronto, estamos no intervalo do jogo, cabeça fria agora, descansar bem, estamos no intervalo de eliminatório, graças a Deus, vamos levar a decisão para Ribeirão Preto, vamos jogar, vamos! Bora, força!